Olá, pessoal. Olá, pessoal. Tudo bem? Tudo bem? No final, eu fiquei sem saber se esse vídeo foi ouvido ou não, porque eu estava ouvindo, eu tirei do microfone, enfim. Mas a gente passa no final qualquer coisa. Foi ouvido? Sim. Eu acho que tá com um delay, mas acho que todo mundo pode falar aí se tá escutando a gente, tá tudo certo. Eu olho aqui no chat. É, eu acho que está com um delay. Está todo mundo sem som? Ah, estamos escutando. Ah, Ilana. Muito Está bom, escutando? muito bom. Tá todo mundo escutando, Luz. Todo mundo Mesmo aqui dando boa tarde. quando eu coloco o fone? Vou colocar o fone. Está escutando? Tá. Sim, tá perfeito. Ótimo. Perfeito. Aí o vídeo acho que saiu um pouco sem som no começo. A gente ainda vai acertar esse vídeo com som. A gente tem esse vídeo completo aqui no nosso canal. Mas não o vídeo, vocês só estão vendo a apresentação? Eu estou vendo aqui, eu e a Luz, peraí. Agora não tá vendo o vídeo, agora tá só vendo a apresentação. A gente tá usando uma nova plataforma, então eu não sei, não aparece talvez nós duas. Deixa eu ver. Som ok, tudo certo. O que eu tô vendo aqui é que quem fala acaba ficando aparecendo, entendeu? Mas tá tudo certo, tá tudo certo. Bom, pessoal, agora oficialmente, boa tarde aí para vocês no Brasil, e é um prazer. Eu acho que só aparece quem fala, por isso que só aparece a Bruna e depois aparece a Luz quando ela fala. Exato, aparece uma de cada vez. Não aprendi a fazer aparecer nós duas aqui no Cisco. Vamos ainda aprender isso. Deixa eu ver se eu consigo mexer. Não, não, não consigo. Talvez durante a apresentação você consiga, Bruna. Tá, beleza, pessoal. Então vamos começar. Primeiro de tudo, agradecer a participação de todo mundo. A gente está com 120 pessoas assistindo agora. Ótimo. Legal, pessoal. Aproveitando as férias para estar em contato com a Itália. Exato, exato. Então vamos lá, né, Luz? Vamos. Bom, eu sei que está tendo um delay de uns 15 segundos, mais ou menos. Então, vocês desculpem se vocês falam alguma coisa e acaba enfim, que fica uma coisa por cima da outra. Então, tenha um pouco de paciência. A Bruna está lá em Milão, eu estou aqui na Espanha. Vocês estão aí no Brasil, a maioria, mas eu sei que tem até gente de fora também, que está em outros lugares, então é mega internacional essa apresentação de hoje, que é o nosso quarto webinar, e a gente já tem um público bacana que acompanha a gente sempre, e, enfim, e que sugere assuntos e essas coisas. Então fica aberto essa possibilidade. Hoje a gente vai falar sobre moda e design, dar uma continuidade às lives anteriores, né, aos webinars anteriores, onde a gente falou sobre moda e arte, que é um ponto importante para quem estuda, para quem trabalha com moda, que sempre quer saber. Depois a Bruna falou sobre sustentabilidade, e agora então eu vou falar sobre relações entre moda e design. Vou começar essa apresentação, então, como de costume, falando, vou tentar ficar em 40 minutos. Vou primeiro falar sobre a diferença entre o desenho de moda e o fashion design, como se estabelecem os dois campos de conhecimento, os dois campos da prática profissional. Depois vou falar um pouco sobre, não sobre a revolução industrial, mas como a revolução industrial traz novidades para o campo da moda.
E depois sobre essa outra cultura de moda que se estabelece com novos valores. Não é um webinar com conteúdo histórico, mas é um webinar que traz reflexões da história para a gente conseguir compreender o que acontece hoje. Vamos começar então pela expressão em francês que chama, acho que eu não sei falar francês, mas enfim, dessin de mode ou algo do tipo. Como é que isso se estabelece como um campo? Quando a gente sai da Idade Média e começa a entrar num pensamento mais moderno, a moda ganha uma importância muito grande. Diferentemente do que acontece hoje em dia, ela não é uma moda pensada a respeito do fazer, ela é uma moda pensada pelo aparecer e o que eu devo vestir e o que eu devo usar. Então, eu peguei três exemplos franceses aí do século XVIII, início do século XIX, primeira metade do século XIX, para mostrar a primeira coisa importante é que a moda não existe sem imagem de moda. É a partir da propagação dos costumes que a gente começa a ter um sentido de moda. O sentido de moda, a palavra moda, ela é uma palavra que vem de origem, de costume, etc., mas é do campo da matemática, que quer dizer uma repetição das coisas. Então, se começa a produzir na França, depois são copiados em outros países da Europa e transitam esses materiais, que são às vezes parte de jornais, às vezes folhas avulsas, dizendo que as pessoas devem ou não usar naquele determinado momento. E aí, nessa época, é bastante comum, né, quando a gente vai falar do século, final do século XVIII, início do século XIX, é comum, inclusive, que nas crônicas apareça a crítica do gosto. É a primeira vez que essa questão do gosto associada à moda se torna tão importante. Então, essa imagem que vocês veem à direita, ela é uma imagem que reflete essa situação. As pessoas se encontram na rua e elas observam o que as outras pessoas estão vestindo. Então, se hoje em dia a gente ainda discute questões relativas a eu me visto para mim, eu me visto para os outros, eu me visto para aparecer, eu me visto para ir na festa, eu quero que a pessoa me veja bem vestida, isso nasce de maneira, não que não houvesse antes, mas nasce e se estabelece de maneira muito forte nesse momento. Então, então, um conceito que fica claro a partir dessa ideia de desenho de moda é que a moda ela tem um centro, que no caso é Paris, e as pessoas ditam regras sobre o que deve ser ou não usado. E essas regras são propagadas pelo mundo parisiense e fora do mundo parisiense, por meio de ilustrações, desenhos de moda, que ensinam o que as pessoas devem vestir ou não. E estar dentro disso significava não só que você estava na moda, mas principalmente que você era uma pessoa educada, e estar fora disso, que você era uma pessoa não educada. A gente pode ver depois que isso vai se alastrar durante muito tempo e isso vai dar origem a algumas coisas bem importantes. Por exemplo, que o criador, e a gente tem o Christian Dior, tá? Por volta de 1940 e algo. A gente tem um criador artista, ele é uma pessoa considerada um gênio. A gente, na live sobre a arte, a moda, a gente chegou a falar disso. A gente vai ter o surgimento da ideia do produto único, aquele produto foi feito só para você, não tem outro igual. Então, essas lâminas são usadas como referência, mas o produto quem faz é uma pessoa que faz para você. E o consumidor é um consumidor da exclusividade. Ele mostra aquilo, só ele tem aquilo, ele escolhe o tecido, ele decide mais ou menos o jeito que ele quer fazer, orientado por essas normas que são dadas por esse criador artista. É um tipo de utilização da roupa que, como vocês podem imaginar, está muito determinado pela distinção social. Então, estar adequado ou não, ter uma roupa, variar a roupa e essas coisas todas nascem desse sentido que relaciona esses três fatos: o produto único, o criador artista e o consumidor como alguém especial, exclusivo.
Fashion design, por sua vez, ele começa a se solidificar. Ele nasce com a Revolução Industrial, mas ele começa a se solidificar na segunda metade do século XIX, né? Ou seja, a Revolução Industrial, inclusive, ela já vem suprir por essa demanda. Se vocês olham todas essas lâminas que eu coloquei aí, que são lâminas de revistas, primeiro de tudo que a publicação já muda, porque a publicação ela já é periódica. Os magazines, né, como se chama na época, as revistas, eles já têm seções de moda, além das revistas para mulheres ou das revistas específicas de vestuário e também catálogos de vendas ilustrados. Aí são vários catálogos ou propagandas de lojas, né? Então, mais à direita a gente tem uma americana, Sears, as outras inglesas. Então, eu trouxe algumas variedades para vocês verem, né, o que pode ser produzido. Primeiro, lá do lado esquerdo, é uma loja que vende o underwear, né, a lingerie. Então, ela mostra vários modelos. Então, tem uma oferta grande para você escolher. É uma produção pelo menos semi-industrializada, ou seja, existe um padrão, existe uma medida, esse tipo de coisa, e não existe a indicação de quem fez a criação daquilo. Nessa figura onde tem essas senhoras com as blusas, um outro padrão muito importante é a determinação da silhueta como a referência de moda e de período. Mas você tem uma variedade de tecidos e até de recortes, então, com nervuras, com franzidos, listrada, com bordado, sem bordado, para uma mesma estrutura de roupa, mostrando uma diversidade e uma grande oferta de produtos que existe e que possibilita, já que isso é um catálogo de uma loja. Ou até, eu acho que um catálogo de uma loja, acho que tem preço, mas que você poderia produzir isso de diferentes maneiras. Aqui embaixo, a gente tem uma folha de molde, tipo uma revista manequim, molde moldes, esse gênero de revista, onde se ensina a fazer. Então, acho que é interessante notando que a ideia do gênio criador e da pessoa exclusiva, ela vai diminuindo, vai caindo ao ponto de você mesmo poder fazer. E depois, já quase beirando os anos 40, as fotografias acima e as ilustrações abaixo, dos modelos, dando uma sequência já mais moderna, porque as mulheres já estão mais na rua, já tem mais variedade de modelos, de cores, de tecidos, de estampas, dessa ideia que tinha sido implantada 30 ou 40 anos antes. Então, o fashion design, diferentemente do desenho de moda, ele se consolida desse jeito. Ele perde, né? Quem fez tudo isso que está aí? A gente não sabe. A gente não sabe nem quem fez e também nem quem desenhou a própria ilustração. Fora que os segredos de fazer estão nos livros, estão nas apostilas, as pessoas querem fazer, elas se sentem aptas a fazer esse tipo de roupa. Então, são duas mudanças muito importantes para o conceito que depois vai chegar até os dias de hoje do fashion design como uma oposição aos métodos franceses de exclusividade. Esse fashion design, então, ele vai substituir o criador por uma marca, que pode ter o nome de uma pessoa, mas mais que isso, essa marca vai ser sinônimo de uma determinada qualidade. Qualidade que eu digo no sentido funcional, que o produto seja bom para usar, e também de durabilidade, porque a gente está falando de um outro momento histórico, onde as pessoas compravam as roupas para durar e para passar de uma geração a outra. Depois a gente tem uma grande diversidade, ao invés de ter uma oferta apenas de um, dois ou três ou cinco modelos criados e desenhados por alguém, a gente pode variar em cima do mesmo modelo, então a silhueta ganha uma importância enorme e ela vai dirigir a moda e os ornamentos vão poder ser feitos à maneira do que você quiser. E depois a gente tem um consumidor visto como usuário e não mais como uma pessoa especial.
Esse consumidor usuário, ele é visto pelas suas medidas, pelos seus desejos, pelas suas preferências coletivas e não mais pelas suas preferências individuais. A gente pode denominar isso como a era do anonimato, porque tanto é anônimo aquele que cria, quanto aquele que produz, quanto aquele que consome, diferentemente da época anterior, digamos assim, onde as pessoas, né, ela tinha o seu costureiro, a pessoa que fazia para ela, isso antes ainda de chegar à grande época da alta costura, lá nos anos 40, nos anos 50. Esse tipo de produto, ele é orientado absolutamente pela economia e pela produtividade. Então, começa um fenômeno que a gente vai falar um pouco mais adiante, que é a questão da vulgaridade do luxo. A gente, então, tem dois campos de conhecimento bem diferentes, que é o campo do desenho de moda e o campo do fashion design, onde eles são pensados de maneira diferente, mas não o produto no sentido estético, e sim o produto na maneira de fazer. Então, enquanto a palavra moda, ela se refere a uma repetição de um determinado costume, um modo de fazer alguma coisa, a palavra fashion vem do francês façon, que é fazer. Resumindo, enquanto fashion design vai ser adotado pelos ingleses para definir a área que desenvolve roupas, desenvolve tecidos e produz em série para um consumo de massa, então se define e se produz aquilo. O desenho de moda, ele está muito mais pensado enquanto origem a um sistema de comunicação, ou seja, eu vou me expor pela roupa que eu estou usando. Então, já na diferenciação do uso da palavra, é uma palavra totalmente diferente. Então, vamos falar dos três atributos que fazem parte desse conceito de moda e de como eles foram se transformando ao longo do tempo. A primeira e mais importante de todas, talvez, seja o quesito da autoridade. A pessoa que cria é uma pessoa muito considerada, é uma pessoa que tem uma capacidade, uma habilidade artística indiscutível, e isso ela vai ser a preferida de um ou de outra pessoa, né? Então, o criador de roupas ou o costureiro da Maria Antonieta, e depois, mais tarde, a princesa X só se veste com o Christian Dior e a aristocrata ou a burguesa X com uma Chanel, enfim. Então tem um conceito de autoridade que vai atravessando e é uma pessoa notória e conhecida. Essa pessoa, obviamente, ela não produz sozinha, então ela cria ao lado dela uma série de um grupo, né, os sectos, onde tem os mestres, ele é o mestre e tem todos os discípulos que vão aprender a fazer a maneira dele. Isso tem uma origem nas guildas artísticas medievais, de onde, inclusive, a sua autorização para trabalhar, ela vinha só depois que você trabalhar como autônomo, eu quero dizer, ela vinha só depois que você tinha cumprido um determinado período trabalhando para um mestre. Aí você tinha que prestar uma prova pública e essa prova pública te dava o direito de você abrir o seu próprio negócio dentro daquele mesmo campo de conhecimento. Valia para sapateiro, para açougueiro, para quem trabalhava com imprensa, para várias coisas, e também valia para os profissionais da área de costura, sejam os alfaiates, sejam as modistas. Então, esse sistema de mestres e discípulos é o que dá origem à produção das peças. É por conta da existência dessa quantidade enorme de pessoas trabalhando que era possível fazer. Recentemente, participando de uma apresentação do Balenciaga, que foi o grande último costureiro da década de 60, a pessoa que cuida lá do museu dele, que fica aqui na Espanha, contou que se tinha 70 costureiras, né, modistas, fazendo os desenhos dele. Então, é muita gente porque faz tudo 100% à mão, ou quase 100% à mão. E depois, por fim, essa questão da exclusividade. Então, a peça, ela é única ou ela é quase única? Existe um segredo que a gente pode chamar entre
a pessoa que está produzindo e a pessoa que vai usar. Então, existe um compromisso de não fazer uma outra peça igual. E essa peça, ela é dirigida em termos de gosto por essa pretensa autoridade, porém, essa pessoa que vai usar pode dar algum palpite, não muitos, porque existem situações, até mesmo de que a pessoa que cria, ela escolhe em determinados momentos para quem ela cria, porque ela não quer ser associada a determinadas pessoas. Mas sim, pode ser que alguns palpites tenham ocorrido, principalmente nos anos mais recentes, desse modelo de negócio e de modelo de trabalho com moda. Essa ideia de um criador é tão forte, tão forte, tão forte, que ela está presente até hoje. Hoje está mais disseminada por meio das marcas, ainda que os grandes criadores, os diretores criativos tenham a sua importância, mas. Até a década de 60 e início, talvez a década de 70, a gente tem uma associação muito clara entre que algum criador foi capaz de criar uma silhueta ou fazer uma proposta muito exclusiva dele. Tem uma ideia de genialidade muito arraigada, e de nada de coletivo, sempre alguém. Então, a Vogue, que tanto nos Estados Unidos quanto na Inglaterra, foi responsável por publicar praticamente as melhores revistas de modelagem, né? Essas, como eu citei antes, Moda e Moldes e Manequim, por exemplo, não conheço outra, Burda e etc. Ela tinha autorização e negociava com essas casas para divulgar os moldes, para que as pessoas pudessem ter uma peça original, igual a um Christian Dior, igual a um Balenciaga, igual a Valentino, dessa revista Vogue tem de vários. Por outro lado, aqui ao lado vocês veem o Alexander McQueen. Embora muitas marcas, e sobretudo aquelas que nascem na esteira da moda italiana da década de 70 e 80, elas utilizem o nome do criador, existe um trabalho em equipe, existe um anonimato por trás da marca. A gente sabe que Alexander McQueen é uma pessoa, assim como Versace é uma pessoa e etc. Mas a presença deles é muito mais no sentido até do que os italianos dão, que é no sentido do estilo e menos no sentido da imposição, porque a própria marca oferece uma grande quantidade, variedade de produtos para atender a esse usuário que eu mencionei anteriormente. Essas marcas, elas promovem o anonimato dessa pessoa que está por trás, porque, embora dentro de uma marca dessas muitas pessoas atuem na criação, tem uma equipe criativa grande, a Elisa que trabalha com a gente é uma dessas que trabalhou para Prada, trabalhou para Versace, por exemplo, a gente se aproxima da marca e do logotipo e menos da pessoa. Esse trabalho, diferentemente do trabalho mestre e discípulos, é um trabalho feito de forma sistemática e de forma projetual, que é onde a gente vai chegar. Ou seja, a gente está vendo nessa foto com Alexander McQueen, que os looks estão lá divididos e está tudo coordenado, e tem o tecido, e o look 1 tem que combinar com o look 2, e tem toda uma organização que tem a ver com como essas pessoas, né, essas fábricas, essas marcas compram os tecidos, distribuem as peças, atingem mercados globais, etc. Se não fosse o projeto, isso seria praticamente impossível. E por fim, essas marcas, elas não se definem mais como um criador único, mas sim como um estilo de identidade. Tem até um autor, se eu não me engano, foi o Lipovetsky, mas não estou muito certa, cria a expressão supermercado de estilos. E hoje em dia é o que a gente tem, porque as marcas oferecem produtos para o estilo de vida e cada um com a sua própria identidade pode utilizar esses produtos, misturá-los, né? Você não precisa sair vestido de Alexander McQueen da cabeça aos pés, você pode misturar e criar sua própria identidade. Então, aquela questão de gosto, de crítica, que foi colocada antes, né? Porque havia uma norma do que deveria ou não ser vestido, com a ideia de fashion design, com a ideia de projeto, isso perde totalmente o sentido.
Bom, a gente chega aí porque existe o advento da Revolução Industrial, que nada mais é do que a invenção de uma série de procedimentos e de que resultam do avanço tecnológico. A mecanização é a mais importante, ou seja, ao invés de fazer tudo manual, muitas máquinas fazem parte da produção, sobretudo os têxteis. Essa produção, então, como é feita por máquinas que estão primeiramente envolvidas a vapor e depois a energia elétrica, essa produção pode aumentar e atingir mais gente, e é daí que nasce o mercado de massa. Para poder produzir em grande quantidade, é impossível produzir tudo um diferente do outro, então começam as séries de produtos, mas principalmente que faz nascer o nosso trabalho, o trabalho do designer é a divisão do trabalho, ou seja, pessoas que criam são diferentes das pessoas que produzem. E isso é o que impactou definitivamente na nossa maneira de ver a moda. Então, nesse processo de mecanização, a padronização das roupas, né? Já que a gente está só falando de roupas, a padronização de roupas foi obrigatória. Essa padronização passa, por exemplo, pela referência das medidas, pelo padrão de corpo, pelo padrão de gosto e vários outros padrões que a gente pode indicar nas roupas, padrões comportamentais e etc. A alta produção deu origem aos produtos standard, aquilo que a gente estabelece como medida, aquilo que a gente estabelece como necessário para uma determinada coleção, sei lá, toda coleção tem que ter short, toda coleção de verão tem que ter vestido, tem que ter uma determinada quantidade, porque é isso que vende, porque o padrão corresponde a uma pesquisa social e essa pesquisa social indica o que as pessoas consomem ou desejam consumir. Depois, em terceiro lugar, a gente tem a seriação, que é a implantação de sistemas de repetição. Então, por exemplo, as estações do ano mudam as coleções, uma demanda por uma coleção do short entra numa menor quantidade, entra intercalada com uma coleção de inverno, a seriação influencia naquilo que a gente chama declinação de produto, ou seja, um produto, eu tenho uma camisa, mas é com manga longa, com manga curta, sem manga, todas dentro da mesma modelagem, então eu tenho repetições e variações dentro de uma série. E aí, como eu já tinha mencionado, a divisão do trabalho da criação, onde entra o designer, e da produção, que é toda a equipe que faz, desde a modelagem até a costura, até o acabamento das peças, todo mundo está envolvido em produzir mais peças. Esse processo de padronização, estandardização e repetição, ele pode ser visto aqui. Então, primeiro, a gente tem aí um corpo ideal. Aí a gente tem os tecidos escolhidos, e a gente tem os modelos, os looks e as silhuetas que definem, e a gente padroniza tudo isso de forma a criar uma oferta, assim como exatamente igual àquela que a gente viu naquelas ilustrações de revistas ou de catálogos que são do final do século XIX e início do século XX. Não mudou absolutamente nada. Claro que as peças mudam, os conceitos de coleção mudam, a variedade de produtos muda. Mas o princípio é exatamente o mesmo. Depois a gente tem o estabelecimento de medidas. É importante falar que além dessa inserção, né, de medida, aqui no caso está a medida americana para calça, né, 28, 30, 32, 34. Além disso, tem que, para todas as peças, o tamanho da cintura vai ser considerado o mesmo, o comprimento vai ser considerado o mesmo. A largura, né, o perímetro da coxa vai ser sempre considerado o mesmo como ponto de partida, vai variar conforme o modelo, obviamente. O padrão cromático vai ser sempre o mesmo, ou seja, vão se trabalhar sempre as mesmas coisas. Se eu tenho uma fábrica e eu tenho um tipo de equipamento, eu vou repetir aquela costura em todos os meus produtos, não vai ter mais aquela variedade que tinha, anteriormente. E a repetição, por fim, é chegar à exaustão de um tipo de produto que eu criei, né?
E ele é repetido nele mesmo e repetido também por outras marcas. Eu coloquei aqui o caso do Piumino, que é esse casaco de nylon típico americano, italiano, inventado pela Moncler, e que hoje a gente acha ele em qualquer magazine, em qualquer lugar, em qualquer marca. Porque como a criação não é mais autoral, chega um momento que você não sabe nem quem inventou e as marcas ficam pedindo, né, a autoria para elas, requisitando a autoria. Bom, mas quem é esse fashion designer inventado por esse sistema de produção novo? Notem que não tem nada a ver com uma questão de diferença estética de produto ou de melhor acabamento de produto ou uma coisa assim. Tem a ver só com o âmbito do trabalho. Então, é exigido do fashion designer contemporâneo três atributos. O primeiro deles é que ele precisa ter uma noção de estilo própria dele, porque ele vai conseguir impactar esse estilo no produto. Como diz o Rafael Cardoso, que é um grande historiador e pesquisador da teoria do design brasileiro, ele fala, design é atribuir conceitos intelectuais a artefatos materiais. Então, essa pessoa que está tendo a ideia, ela precisa ter esses conceitos intelectuais, precisam ser dela, precisam ser nutridos, que é uma coisa que a gente tem falado constantemente aqui, naquilo que a gente trabalha na Fashion for Future. Depois, em segundo lugar, o designer precisa saber fazer. O designer que não conhece o sistema produtivo, ele nunca será um bom designer. O designer, o próprio Rafael Cardoso, aliás, é um livro recomendadíssimo, que chama História do Design, ou Princípios do Design, eu não sei, não lembro mais. Ele diz que o designer, ele emana do sistema produtivo, ele é uma pessoa que está lá inserida no sistema produtivo, quando ele começa a surgir no início do século XVIII, essa pessoa que vai se descolar da produção, mas ele conhece o gosto do cliente. Então, ele é um misto de sistema produtivo com o sistema do usuário, que é a terceira fase aí do próprio Alexander McQueen. Ele está fazendo aí uma prova de roupa numa pessoa, e a gente está aqui simulando que essa imagem representa o que essa pessoa quer, o corpo dessa pessoa, o que ela deseja, o que fica bem nela. Não é o que ele pensa, mas é o que ela é, e aí ele joga o estilo dele, o conhecimento dele, o que é possível fazer em cima disso. Então, desse slide que sintetiza a ideia do que é ser um fashion designer, o fashion designer é aquela pessoa que tem um estilo e que esse estilo foi nutrido porque ele tem um conhecimento do campo cultural do seu usuário. Ele conhece o sistema produtivo porque ele emanou dele. Então ele sabe como se costura, ele sabe como se corta, ele sabe como se produz um tecido, ele conhece todas as etapas de produção, porque senão ele não conseguiria projetar para ele. E por fim, ele sabe adaptar essas criações dele às demandas desse usuário, que afinal de contas é a pessoa para quem ele cria. Mas então, já finalizando a nossa apresentação, o design de moda, ele na verdade é uma transformação da cultura do vestir. É muito, muito, muito comum que o jovem designer de moda, o designer de moda que está começando, já formado, e às vezes que ele queira atingir um patamar de ser considerado uma pessoa exclusiva, um artista, etc., o que é possível também. Mas ele está dentro de uma outra cultura do vestir e não dessa cultura do vestir que veste 99,99% da população mundial. Primeira coisa é que ele vai abandonar a exclusividade em prol da diversidade. Então, hoje em dia, o conceito de diversidade é diferente daquele conceito de diversidade do século XIX. Então, hoje em dia, a gente questiona corpos, questiona gêneros, questiona profissões. A gente já nem utiliza tanto a roupa como distinção social, porque a aparência em si pode ser reproduzida num look muito barato, né? A mesma aparência, então isso já não é mais sinônimo. É difícil perceber a qualidade formal de um produto. Então, o designer ele tem que abandonar o sentido da exclusividade. Obviamente,
Existem faixas de mercado, e aí a gente tem mercados mais populares e mercados mais exclusivos dentro do próprio campo do design. Mas aquele livro que a gente, aquela autora, na verdade, que a gente gosta de recomendar, que é a Dana Thomas, ai meu Deus, você me perguntou o nome dela, o primeiro e famosíssimo livro dela, ela que é jornalista, é para discutir a questão do luxo. Porque ela diz que onde não há exclusividade, que essa produção em série, que Gucci não é luxo, que Armani não é luxo e que Dior hoje em dia não é luxo, porque ele está acessível no free shop. Em segundo lugar, a gente vai entrar na questão da vulgarização do esplendor, que é uma outra coisa aprendida com as leituras do Rafael Cardoso. Ele fala que quando começa o sistema industrial, aquilo que era exclusivo, que não era possível fazer, porque era muito caro e demandava muito tempo, começou a ser vulgarizado pelas máquinas. Inclusive, para quem tem interesse nessa história da Inglaterra, houve muitas proibições e regras do que podiam não fazer para evitar a feiura, porque quando começa o sistema de produção industrial, os críticos acusam as máquinas de produzir muitas coisas horrorosas. O que eu acho que todo mundo concorda que às vezes acontece. Esse esplendor, então, falando da Dana Thomas, por exemplo, da questão da Gucci, é caro, mas não é luxo. Ou do Balenciaga, nessa malha aí, esse tipo dele, é caro, mas não é luxo. E, por fim, uma outra coisa que é muito comum é a gente associar roupas de festa a roupas luxuosas. Então, só porque tem um brilho, ou porque tem uma renda, é uma coisa de luxo. E aqui eu coloquei uma imagem aleatória do Bom Retiro, em São Paulo, onde existem séries de lojas que vendem vestidos para festa, para formatura, para casamento, para todos esses lugares onde a gente vai bem arrumado. E o fato de, entre aspas, estar bem arrumado, significa que é um luxo. Então, o luxo é um assunto que precisa ser revisitado em termos tempos de alta produção industrial e inclusive de facilidade de informação de moda. Depois a gente tem a questão do estilo e identidade como grande transformação oriunda dessa produção industrial. Então hoje, por exemplo, a gente tem, aí eu peguei alguns básicos, um look hipster, um look boho, um look meio escritório, não sei se tem um nome. Para mostrar que você pode estar vestida com qualquer dessas coisas ao mesmo tempo, que as pessoas vão considerar que você está na moda, que você não segue um ditame específico, muito pelo contrário. Às vezes você imita, raramente as pessoas imitam ou se comportam como um criador, elas imitam outras pessoas e por isso os influencers têm crescido tanto porque eles conseguem elaborar o look deles e pelos sistemas de comunicação novos, ou seja, pelas mídias sociais, se chega a esse look final. Enfim, o que eu queria concluir dizendo é que a prática do projeto ela não impõe nenhuma diferença estética a priori, porque seria mais no sentido de evitar que a gente continue dizendo que quem faz alta costura faz roupa mais bonita, ou mais isso, ou mais outro, e sim, é uma relação da nossa, né, do usuário, que está alterado em relação à moda, e também de quem trabalha com moda, ou seja, dos profissionais. Tanto é criativo quem faz projeto, e portanto designer, como quem faz peça única e não trabalha, porque até quem faz peça única pode trabalhar pela ótica do projeto, mas quem não trabalha com peça, quem trabalha com peça única e assim não faz. Então, hoje eu fiz uma live bem curtinha para falar sobre isso e anuncio que dia 14 de julho tem uma masterclass com a Bruna, que para se inscrever está no nosso site. Na homepage do nosso site, tem que grifar aqui e se inscrever. Só tem 50 vagas, porque é dentro da nossa sala e com certificado. Então, corram lá e se inscrevam, que, bom, depois vocês entendem como funciona tudo. É isso, partimos já para o sorteio, Bruna. Vamos para as perguntas? Oi, Lu. Sim, vamos para as perguntas. Acho que eu não consegui solucionar essa coisa
do compartilhamento de tela. Eu já selecionei aqui algumas perguntas que umas pessoas fizeram. Se você puder parar de compartilhar sua tela e a gente fica nós duas, tirando um pouco as dúvidas, e aí eu compartilho a minha tela para Ok. fazer o sorteio. Vamos ver como é que você Você tá me vai. vendo, Bruno? Tô te vendo super bem. Agora você ficou grande. Vamos ver como a gente vai aparecer aqui, porque tem um delay. Mas falando dessa masterclass que a Luz acabou de falar, vai ser bem bacana, porque é uma masterclass que a gente dá falando sobre o Made in Italy. E aqui tá aparecendo nós duas. E é uma masterclass que a gente dá normalmente para as universidades. E a gente, como tem muito pedido, resolveu abrir para todo o público da Fashion for Future, limitado, óbvio, as vagas, porque é um curso que a gente emite certificado. Aí, já respondendo essa pergunta que está aqui no chat, se vai ter certificado desse evento, das nossas lives aqui no YouTube não tem certificado, mas corram lá, para se inscrever nessa masterclass. Que aí as vagas são limitadas e a gente emite um certificado, tá? Eu acho que é isso. A gente vai para as perguntas agora. Quem tiver mais alguma pergunta, escreve aqui no chat. E daí no final, depois das perguntas, a gente vai sortear uma vaga no curso de estilos de estamparia. Bom, Luz, eu selecionei aqui umas perguntas. Tem a pergunta da Amanda Franco. Amanda já fez o curso com a gente até. Ela falou assim: durante a Revolução Industrial, os estilistas de alta costura sofreram um impacto, já que a padronização e repetição estavam em destaque. Como é que foi esse impacto para os estilistas de alta costura? Olha, Amanda, eu não sei essa resposta precisa, porque eu acho que a gente precisaria analisar o caso francês. Separadamente, né, do caso inglês, que é onde a Revolução Industrial estabelece novas normas para o mundo, porque quando a Inglaterra se dá tão bem produzindo em série, todo mundo passa a imitar a Inglaterra, inclusive a França, mas aí tem um delay, né, entre esse período de imitação, equipamentos, etc. O que eu posso te dizer é que a roupa comprada pronta foi muito mal vista até bem recentemente, ou seja, até os anos 60, as pessoas não queriam comprar roupa pronta, porque roupa pronta era sinônimo de roupa de baixa qualidade. Por isso, por uma questão de lógica, eu acredito que tudo que era alta costura continuou sendo alta costura, porque essas pessoas continuaram comprando de quem tinha valor social. A roupa pronta só mudou de avaliação social com os italianos, porque eles criaram a figura do estilista, que é aquela pessoa que atribui um selo de qualidade de estilo para roupa. É quase um personal stylist coletivo, sei lá, não sei dizer como seria. É que seria o prêt-à-porter, né, Luz? Que o prêt-à-porter Exato. é a moda industrial de luxo, né? Exato, contra o ready-to-wear, que é essa moda pronta. Que é, eu acho que abriu um novo mercado, né? Não Exato. exclui o outro, né? São consumidores diferentes, pessoas que tinham uma roupa por ano, não sei, passaram a ter muito mais, como fast fashion. Exato. Acho que fast fashion indústria é isso. Mas as costureiras foram perdendo cada vez mais espaço e os alfaiates também. Demorou, né? Como eu disse, até a década de 60, uma pessoa, sei lá, ela ia casar, ela não ia numa loja comprar, sei lá, uma pessoa normal, mais ou menos, sem trabalho, essas coisas, ela não vai casar indo comprar roupa pronta, sabe? Tô falando de homem, né? Ela vai no alfaiate, faz a roupa dele. Mas depois a gente vê a diminuição de alfaiates, aí a gente vê logo que no fim, depois teve impacto, né? Verdade. Legal. Bom, a mesma pergunta da Elaine. Vou falar aqui da Elaine, que é a pergunta da Elaine e da Maria Isabel. Como que a identidade do designer consegue ficar autoral, já que a criação não é mais autoral? Bom,
nas grandes marcas onde a identidade é muito forte, porque eu acho que isso é uma coisa que já foi uma pergunta similar, já aconteceu na outra live, às vezes acontece nas aulas, que as pessoas às vezes confundem empresa que produz roupa de empresa que tem coleção. São coisas diferentes, tá? Porque às vezes você tem uma marca até que tem o seu nome, que tem algumas lojas ou que distribui os produtos para lojas de outros, mas essa marca, ela não tem uma preocupação com o estilo. Então, essa marca, em geral, produz aquilo que está na moda, aquilo que está todo mundo querendo, sei lá. Ela arranja outros meios de fazer, de acordo com o que o público dela gosta e etc. Porém, marcas que têm o seu estilo, elas têm um diretor criativo que faz a seleção daquilo. Um diretor criativo sênior e outras pessoas que são menos sênior e que vão cuidando da criatividade, vão coordenando o trabalho dos outros. Essas pessoas normalmente dão a direção daquilo que vai ser feito, selecionam em linhas gerais, o tipo de matéria-prima que vai ser usado, o tipo de substrato que vai ser usado, cria os painéis, cria a estratégia de que aquela coleção quer dizer, e aí todo mundo obedece. Então, eu acredito hoje, 100% autoral só é possível se você tiver uma marca pequena, que produza pouco, que você meio cuide de tudo, ainda que você não produza como os velhos moldes. É o que muito designer emergente faz aqui na Europa e faz também no Brasil. Exatamente, concordo 100%. Muito bom. A pergunta da Marisabel, ela quer saber se essa pessoa, esse designer que você explicou na live, se ela precisa necessariamente ter uma faculdade. Não, o designer não precisa ter uma faculdade. O designer precisa ter. Aliás, a gente tem um post bem legal de muito sucesso no blog sobre o que todos os designers de sucesso dizem. E três coisas, sendo as três principais, são: o designer precisa ter um repertório cultural incrível, além de conhecer as outras marcas concorrentes, blá, blá, ele precisa ter isso. Ele precisa saber como as coisas se fazem. E ele precisa ter um senso estético bem apurado. E aí, se a gente for pensar como é que faz para desenvolver isso, em nenhum momento se diz passar pela faculdade. Inclusive porque as faculdades, se você medir a quantidade de horas que as faculdades oferecem de prática de projeto especificamente, não é tanto, é mais todas as coisas periféricas. Então, o que a pessoa precisa fazer é isso. Isso é um ponto. Porém, o mercado de trabalho, ele pode ser que tenha uma pessoa de recursos humanos que diz assim: ah, o mínimo é ter formação em moda. Tipo, aí às vezes está na mão de uma pessoa que nem entende muito bem como funciona. Por isso, eu acho que é importante, independente da formação, criar um portfólio, que é para poder provar para os outros o que você é capaz de fazer. Eu acho que é fundamental. Sim, exato. Eu acho que na moda tem muito, muito essa questão prática, né? Mostrar o seu trabalho, né? Que o resultado é justamente um profissional que tenha as competências técnicas e o repertório cultural, mas ele precisa provar que ele sabe como é que ele materializa isso, né? Exato. E óbvio que uma faculdade ajuda a ter essas técnicas e Essas aptidões, mas competências, né? essas competências, mas também não é que tem que ter a faculdade, né? Eu acho que muito emprego, pelo que eu vejo aqui na Europa, não necessariamente cobra uma faculdade, né? Cobra muito mais um portfólio mesmo. Abre o portfólio, exato. Total. Bom, mais uma pergunta. O Henrique, ele perguntou, qual seria a definição do que é luxuoso, né? Do que é luxo? É uma interpretação individual ou existe algum padrão de qualidade versus preço? Henrique, né? Então, Henrique, lê a Unsatisfaction, que a gente entrevistou o Miguel, que é um professor da Argentina especializado em luxo, e acho que a gente termina a nossa revista com uma frase dele, que é: não existe nada mais luxuoso do que o único. Assim,
Se você fizer uma toalha de crochê que é tua, ela tem muito mais luxo do que uma coisa que é, sei lá, tem 10 mil, mas é mais cara, feito com brilhante, etc. O luxo é a exclusividade. E quanto mais a gente tem produção em massa, mais luxuoso é aquilo. Se as pessoas vão pagar ou não, ou como você vai cobrar, porque afinal de contas é feito, sei lá, de algodão e as pessoas não pagam, ou é feito, sei lá, pela artesã X e as pessoas não querem pagar, e já é outra coisa, depende da cultura local, mas o luxo é a exclusividade. Assim, por isso que esses iates que só tem um feito sob medida são tão luxuosos, que só tem aquele, porque não existe uma loja para você comprar o seu iate, entendeu? Você tem que encomendar. Então, isso é luxo. O luxo é a exclusividade. Exato, exato. Concordo também. Acho que a última pergunta é. Tem mais duas perguntas, na verdade. Uma é da Amanda, de novo. Ela perguntou como que uma marca escolhe o seu designer e o seu diretor criativo, uma vez que as características da marca precisam ser mantidas. Eu acho que se a gente estiver falando dessas marcas europeias, potentes ou até norte-americanas, a gente tem visto muito que a reputação daquele designer tem que ser uma coisa inabalável, sobretudo nos dias de hoje, porque essas pessoas são porta-vozes da marca. Então, enfim, em anos anteriores deu buchicho já de várias marcas, e esse é um ponto. Então, a reputação pessoal. Depois, eles em geral procuram pessoas que foram aprendizes, mínimo aprendizes em outras marcas, né? Braços direito de algum criador que tem outra marca. E uma pessoa que tem aquela flexibilidade para trabalhar com outro estilo. A gente viu o caso recente do Karl Lagerfeld, que trabalhava a marca dele, trabalhava Fendi, trabalhava Chanel, tudo de estilos diferentes. Acho que é possível, porque ele é um designer, então ele tem essa competência, ele é capaz de fazer isso, porque ele tem repertório, porque quando você é diretor criativo de uma marca, não é o que você quer, é o que o teu público almeja, e enfim, tem que manter o estilo da marca, todas essas coisas. Tanto assim que as marcas passam por diferentes diretores criativos, e aí elas renascem, né? Elas se mexem, elas não é uma continuidade. Então, às vezes a marca muda porque ela quer justamente essa sacudida do estilo. Eu acho que é um mix, né, Luz? Eu acho que é uma mistura entre. Eu vejo que as marcas olham muito quem é o público da marca, quem é essa mulher, quem é esse homem, quem é esse consumidor, e aí as criações têm esse embasamento muito comercial, por um lado, né? Versus um pouco a personalidade do diretor criativo, que a gente vê que muda um pouco a marca, mas também não muda totalmente, né? Principalmente nessas marcas de luxo, o que os diretores criativos mais fazem é olhar o arquivo da marca, né? O heritage que a gente fala, e criar em cima daquele heritage também com um pouco da própria personalidade. Então acaba virando um misto de coisas, né? O processo criativo. E aí a escolha do diretor criativo, eu diria também que tem um pouco de política ali dentro. Porque, por exemplo, o Alessandro Michele Nagucci, ele foi escolhido depois de ter trabalhado na Gucci por 10 anos, ter sido o braço direito da Frida, que foi anterior a ele, e aí ele foi escolhido. Muitas vezes é assim, né? É alguém que já está na marca há muito tempo, e aí por isso ela vai ter até muito estilo da marca já é nele, né? Incorporado, E aí eu acho que é uma dica, daí não falando do diretor criativo, mas falando do designer, que a Amanda perguntou os dois, eu acho que o designer, quando ele mostra o portfólio, a marca olha se ele tem um pouco o estilo da marca, né? Para poder ser escolhido. Se não tem nada a ver, a mão da marca, a marca não escolhe ele como designer da marca, né? exato. A gente tem um pouco isso.
A última pergunta, então, é da Lauren. Ela perguntou se esse processo de estandarização, ela mandou a pergunta enquanto você estava falando, apresentando. O processo de estandarização é um tipo de filtro para o público? O branding? Não, o standard é um paradigma, ou seja, é uma referência que todo mundo vai seguir. Então vamos supor, quando está na moda cintura baixa, todas as fábricas fazem calça jeans, fazem cintura baixa. Então aquilo vira um standard para fazer. Para fazer não só a calça, mas para fazer o short cintura baixa, é para fazer não só o short, para fazer a saia cintura baixa. Aí, como eu já fiz algo que tem cintura baixa, agora eu quero mostrar minha barriga. Aí eu mostro, faço a mini blusa para usar com a, né? Notem que nada é tipo por acaso, tá tudo feito para ser desse jeito. Aí eu vou criar um cinto para a cintura baixa. Então, o standard é quando você vai numa loja e fala: "Senhor, tá tudo igual", sabe? Aí você entra na outra, você fala igual, porque tá todo mundo atendendo ao mesmo standard. E por que sim se atende ao mesmo standard? Porque quando você organiza o seu processo produtivo, então vamos supor, eu trabalho com maiô, biquíni, sei lá. Eu tenho que ter meia dúzia de moldes para fazer a base de tudo, porque senão aquilo vira uma loucura, né? Fazer a quantidade, fazer as provas, porque tudo custa. Então, essa referência do standard, ou seja, daquilo que é padrão naquele momento, vai me ajudar eu fazer um produto que atende a um determinado segmento de mercado. Diferentemente do cliente do exclusivo, né? Imaginem vocês que eu sou uma costureira de noivas. Eu posso ter uma noiva alta, uma noiva baixa, uma noiva com busto, sem busto, com quadril, sem quadril. Tipo, tudo bem, porque eu vou fazer para ela. Mas, de repente, uma marca abre mão de mim, porque eu sou muito magra. Ela faz só tamanhos 46, 48, 50, sei lá, o tamanho que ela considere que é maior. E ela abre mão de mim, ela tem que abrir. E ao fazer tamanhos grandes, ela sobe a cintura. E ao subir a cintura, ela mexe no bolso. E ao mexer no bolso, ela mexe em outra coisa. E aí vai tudo enquadrando. Standard é seguir um paradigma. Ok, perfeito. Olha, tem mais duas perguntas e a gente vai para o sorteio, que eu acho que são interessantes. A primeira é, duas pessoas pe perguntaram se a gente indica algum curso de design de moda, qual curso a gente indicaria? Essa pergunta sempre acontece, né? Ó, eu não posso indicar curso de design de moda, primeiro porque a gente não é influencer, mas ainda, não, a gente não pode indicar curso de design de moda porque tem cursos de design de moda super, super bons, a gente não poderia fazer isso em público, depende de vários fatores e também porque eu trabalhei em duas instituições de ensino diferentes, em três, a Bruna estudou também, aí tipo, fica uma saia justa. Eu aconselho que você olhe os índices que a Folha de São Paulo faz e que o próprio Ministério de Educação e Cultura faz, o índice do Enade, que é uma referência quase sempre na mosca. Sim. Esses índices são bem eficazes mesmo. E eu acho que se a ideia é estudar design de moda no exterior, também depende muito do foco de estudo. Se é desenho, se é modelagem, se é técnica. E aí tem que fazer o nosso curso de internacionalização de carreira para entender as escolas no exterior. Já fiz um marketing aqui, gente, É desculpa. isso aí. E a última pergunta, que é bem interessante, eu acho que é bem bacana responder, eu acho que é a questão da Lídia, aquela pergunta aqui: o designer de moda precisa ter conhecimento de tecidos? Ou seja, ajuda ele ter uma formação em engenharia têxtil? Olha, fazendo uma segunda propaganda, mas esse não era o objetivo, você perguntou, Lídia.
Eu sou do caso que eu dei aula de tecnologia têxtil em faculdades para dar esse conhecimento que o designer precisa ter de tecido. E eu tenho formação técnica têxtil. E eu acho que você não precisa ser engenheiro têxtil para você ser designer de moda, porque na faculdade de engenharia você vai aprender outras coisas e não essas. O que eu acho é que sim, precisa ter um conhecimento sobre tecidos. Por quê? Porque na hora que você projeta, você precisa antever aquilo que vai acontecer, tá? Então é igual quando você está na tua casa e você sabe se você deve pôr mais açúcar ou não, porque você conhece o açúcar e você consegue antever, né? Prever o quanto de açúcar é necessário para adoçar uma determinada coisa. Então, o designer que não conhece o tecido, esse designer não vai muito para frente. Exato, exato, concordo muito. E o seu Ele vai curso, você acredita? ser. Desculpa, Daí Bruno. fazendo a propaganda, não, desculpa, é que fazendo a propaganda também, e conhecendo o curso de tecnologia têxtil que você dá, que é para designer de modas, para designer de moda, você ensina exatamente aquilo que é necessário que um designer saiba, né? Para Então, ele partir, isso. né? Não que ele vai aprender tudo, mas para ponto de partida. Eu acho que também, complementando a resposta, se você não entende de tecido, você vai ser dependente do outro na fábrica. E você vai ser, sobretudo, dependente das pessoas que fazem modelagem e costuram. E tudo bem, não tem problema nenhum em ser colega, mas as pessoas não estão lá para te ensinar, elas estão lá para trabalhar. Então, é bom ter um conhecimento conceitual para poder aprender sozinho. Perfeito, fica a dica aí, gente. Acho que é isso em termos de perguntas. Acho que a gente respondeu aí todo mundo. Então agora eu vou compartilhar minha tela e eu vou fazer o sorteio. Então vamos sortear, só recapitulando, para todo mundo que se inscreveu na live até 1 hora antes. E a gente pegou o nome, o e-mail de todo mundo, e aí agora a gente sorteia o curso de estilos de estamparia têxtil, que vai acontecer em setembro. Que dia, Luz? Dia 10. Dia 10 de setembro vai acontecer esse curso. A Luz que vai ministrar é sobre os estilos de estamparia têxtil. Então, vamos lá, vou compartilhar aqui minha tela com vocês. Compartilhar aqui. Ok, estamos aqui. Então, pessoal, ó, eu tô com o nome de todo mundo aqui que eu copiei da inscrição da live, tá? Está todo mundo aqui, tem umas 380 pessoas. Eu vou colocar os cinco primeiros nomes. Só que só um vai ganhar, que é o primeiro nome escrito, tá? E aí essa pessoa tem que responder aqui no chat: oi, eu estou aqui. Senão a gente vai para o segundo nome, porque a pessoa tem que estar aqui ao vivo para responder o sorteio, tá? Então vamos lá. Trananã. Quem que é o primeiro nome? O primeiro nome é a Franciele. A Franciele é a ganhadora oficial, mas ela tem que responder aqui no chat. E aí, Franciele, você tá aí? Tem um delay, então vamos esperar um pouquinho. Eita, pera. Ela tá, Bruno? Sandra Coimbra, peraí. Deixa eu ir para a gente aqui, ver onde está. É a Franciele Schwepper. O Matheus está perguntando se a gente vai falar sobre rapport nesse curso de estamparia. Eu vou explicar o que é rapport, mas não é um curso para fazer estampas, tá? É um curso para entender as estampas, para entender os estilos, para entender os usos, para saber identificar, para entender como funciona a produção, inclui tudo. Mas a gente não vai desenhar. Porque aí é um outro curso. É um curso de repertório, né? É.
Bom, a Franciele não respondeu. O próximo é o Túlio, Túlio Flora. O Túlio O tá? Túlio participou do concurso. Você está aí, Túlio? Tem que dar um oi aí no final da live. Também, né? O Matheus falou: sim, só gostaria de saber sobre as produções mesmo. Não entendi, produções do quê, Matheus? De como faz, eu acho. Ah, de como faz. Sim, como faz vai ser abordado. Túlio também não está. Samara Cirilo é o terceiro lugar. A Julie perguntou quando será, o próximo webinar. 12 de agosto vai ser sobre padronização de medidas para o vestuário. A Adelina, que é uma especialista da Associação Brasileira de Normas Técnicas, professora da FATEC americana, que vai dar. Bacana. Sim. Então, 12 de agosto, gente. E daí, Isso. depois, a partir de setembro, a gente vai começar a fazer as lives com mais frequência, a cada 15 dias. Samara também não respondeu. Pera. Ah. As pessoas aqui estão falando que eu vou sortear de novo se o povo não responder. É, nem a Mariana nem a Lohane estão aí ou estão? Mariana. E Lohane. A Júlia falou que amou o tema da próxima, do próximo webinar. Bom, pessoal, vamos sortear de novo, porque ninguém respondeu. Exato, vou sortear de novo, Eriva. Boa, tá um monte de gente querendo que a gente sorteia de novo. Claro. Dessa vez, se algum dos cinco estiver presente, já se manifesta. Vamos lá. Pronto, em primeiro lugar é a Gabriela de Souza. E aí? Essa Mariana tinha que ser o dia dela, hein? Ela foi sorteada duas vezes. Ana, tem um sobre as cores. Tem um sobre as cores aqui no nosso canal. Curso sobre as cores é gravado, Ilana. Ó, a Melissa tá aqui, que é em terceiro lugar. Gabriela e Isabela não estão, então a nossa ganhadora vai ser a Melissa. Isso Aê, aí. Melissa, parabéns. Isso, Melissa! Como é, a Sandra perguntou como que é feito o cadastro para participar do sorteio. O cadastro foi feito para ver o webinar. Foi um cadastro que vocês colocaram o e-mail e o nome para receber o link do webinar. E por esse cadastro a gente sorteou. Era até uma hora antes da live. Fica para a próxima live. A gente está sempre fazendo sorteio. Aí De você onde se que você é, cadastra. Larissa? É Melissa. A Melissa, de onde você é? Deixa eu deixar aqui. Vou parar o compartilhamento. Parabéns, Melissa. Fala pra gente de onde você é. Oh, Ezra, mais um. Ah, ótimo. A gente vai mandar um e-mail para você, tá, Melissa, com todas as informações, mas parabéns. Bom, é isso aí. Ah, a Isabela, que tem segundo, está aqui. Agora teve dois. Ah, Isabela. Bom, a gente mandou um e-mail, porque, Luz, teve uma coisa aqui que a Isabela respondeu depois, mas ela estava aqui.
Tá todo Ah, mundo falando com escrevam Isabelle. para a gente, por favor. Sim. Isabelle e Melissa, escrevam para a gente, tá? No hello@fashionforfuture.com. Tá todo mundo. Isabela tá aqui. Todo mundo torcendo pela Isabela. A gente fala com vocês duas, tá? Bom, é isso, né, Lu? Você quer adicionar mais alguma coisa? Não, não é só isso. Eu queria agradecer a presença de vocês. Se vocês, bom, vocês se inscrevam no canal, que vocês deem like no vídeo, que vocês participem dos cursos, que vocês se inscrevam nesse novo que é do dia, é da semana que vem, né, Bruna? O É, novo já é Italy. terça-feira, mas as vagas são bem limitadas. Entra lá no Tá. nosso site. Que vocês se inscrevam, tá? Vai ser por acesso, ou seja, como só tem 50 vagas, os primeiros 50 entram e os outros não conseguem nem acessar o sistema. Então, que vocês participem e a gente se vê o mês que vem de novo aqui na live. Tá bom? Perfeito. Tá bom, pessoal. Muito obrigada. Obrigada. E a gente se vê na próxima, então. Tá Tchau, bom, pessoal. então. Tchau, Tchau, Luz. pessoal. Tchau, tchau, Bru. Beijo.